Eu comecei. Começaste? Bora que bora! Boa nota aqui, falou Afonso. Bora que bora, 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 bora. Estás a ver, certo? Vou ver aqui no meu. Gira a vez e pode ver. Já está já tá na fase de live? Está aqui. Está aqui. Está a tela preta. Gira a vez e pode ver. Agora não, está no YouTube. Estava, né? Mete o dólar. Mete o dólar. Ok. Mete esse dó, vai esse dó. Tens um like, né? Yeah. Yeah. Ok, bora lá, vamos ter. Peraí. Já está no forte? Tira só da live. Não é da live, isto é. Ah, yeah, ok. Já tem chat. Yeah. Agora sim. Oi, Afonso Nunes. Eu confio em Deus que você vai ter mais ainda contato, mais ainda, mais ainda. Interessante, também puxar Afonso Nunes. Confio em Deus, tá? Eu espero, tá? Mete-se forte. Oh, bora, yes. Não, mas esse vai ser com gente, senão vai ser só nos. Ah, tá. Deixa-me pôr mais lá. Esquisa. E eu sou a cigata. Eu não sei se é uma lata. Querias likes, malta? Bora! Mapa vai, já não estás. Zone Wars, Zone Wars. Tá a trabalhar bem. Tá. A live tá a trabalhar. Estou a 70 FPS. Então, mas está de 60. Pega o bag e passa isqueiro. Só esse campeonário. Ya, yeah. Ya, yeah, né? Eu não gosto de construir. Não? Não dava, mano. Dito também não. Estou 51 de vida, mano. Olha, nem me vou curar, mano. Só vou puxar. Então já foste. Oh, mano, como é que a minha equipa não te deu? Eu não te dei aquilo que eu estava com o moleque. Não sei o que é. Mas não achas que eu melhorei um bocadinho neste jogo? Melhoraste. Era bem bom agora. Este blackout agora. Ui, só que eu. A sério, capa, gostoso. Outro. E outro. Oh, filho da mãe. Ele fui eu, não fui eu. Não. Não vale destruir. Mano, estava sem vida, foi depois ainda tomei dano de queda. A live travou, mano, a live travou bem. Deixa eu ver. Juro, tipo, boi, boi. Tipo, dá para assistir, tipo. Pois está, qualidade é boa. Tem 3 likes de quem? Já, não sei, não fui. Só eu. Deixa eu fazer. Ah, da pé.
Ah, mano, não quero ser. Ah, já sei, espera. Deixa-me no mato. Ok. E esse cara quer saber o mestre. Mete vida, louca. Ah, já é. E agora? Tá bom, bom. Tipo, já não entrava nem nada. Tipo, já não entrava nada. Tipo, tá resolvo. Tá bom, vai. Logo um bocado, mas tipo, não é nada. É até para ser que é uma merda. Não, porque está no Fortnite, mas lá. E se fazes de Fortnite? Não. Anda. E tens em cima de mim? Mas o que é que faz aí, corno? Ah, mano, bate o lixo, já. Meu Deus! Que bala, clipa! Clipa! Deixa eu ver. Então vai ser boa delay. Não te vou matar. Não mates. Quer saber bala? Que bala, mano. Mas tu viste? Já vi. Boa. Amassar, vai ser amassar. Ai, eu gosto! Oh, mano, puta de merda. Depois vou armar, né? Jogamos sério agora. Vou jogar sério. Bora. Que 66? Se o Miguel tiver, vamos jogar ainda com o Miguel. Yeah. O Miguel é boa gente boa. Pois é. Ah, quanto vezes ficaste, diz-me? Fiquei com 28. Ah, não. Um tiro e matar. Eu depois queria tocar para a CMG para tirar mais depressa. Mas vê se a madeira não está linda. Como eu disse. O que? O que? Não. Que bala! Clipa! Que ponto! Que bala! Não, mas que bala! Não, mas tipo, não tem nada. E aí, mano, aqui. Ah! Isto não é possível. Esquece, está muito melhor a sensibilidade aqui. Mas quando eu digo que... Mas quando eu digo que está num bo... Bora! Ah, não! Okay. Comer? Eu acabei de comer 5 partes de pizza, não tenho fome! Eu não tenho nada de lá direito! Tenho! 500 pinos! Já mandei uns antes também. Vai ter que mudar? Pai, eu acho que sim.
Vamos chamar essa. Pois daqui a 20 minutos consigo chegar. Calma. Não faças nada. Oh, mano, eu vi que se fazer um desenho. Ai, mano, eu vi que fazer um desenho. Dá pra ir mais uma. Eu vou continuar a live. Tá, eu vou pedir a minha mãe pra ficar. Pede. Nem que coma peixe. Até pode ser cozido, mas não quero ir. Eu falei este tiro. Ainda dá para outra. Mano, quanto apostas que eu vou te ganhar esta? Aposto 10 euros. Muito obrigado. Aposto. Vais ganhar o que eu? Não, mano. Que eu foge, mano, da minha box. Peraí. Mano, agora vou jogar sério, juro. Quando vier, aqui eu vou vir. Vamos comer lá, então vai durar muito. Vou lá, não tem que jogar 500 de pinga. Dá para ir. Peraí, quanto tempo para de lá? Daqui até lá. Ok, 15 minutos. Pois é, é rápido, isto não demora. Só uma tal. Bem jogado, Pedro. Tá, já acabou. Tá, Pedro, depois falamos. Ok. 15 minutos, daqui a 20 minutos. Fica a ver a live. Tá. Facilmente, mas aqui já dá. E descobrir músicas novas. Tchau. Experimente gratuitamente por um mês o YouTube Music Premium, o seu guia pessoal para o mundo. Ok, you're stupid. Salvar aqui umas solarinhas. Ai, depois. Umas solarinhas. 62 contos, pessoal. Por lá, pessoal. The Holy Grail, yeah. I can't fuck, I want your head.
Agora o pessoal canta aqui e tá tipo. E para que é isso, pessoal? Boa! Que só tem isso para que é, boa! Conseguimos, pelo menos. Pessoal.
just don't think about it. Só agora, pessoal, temos que conseguir. Vamos ficar para o nosso pelo menos 30 pontos.
Não. Não. Aí que tava, né? Esse dinheiro eu gosto. Você tá mais no show? Pra ela? Só. Deixa um beijinho? Ah. Não, por quê? O que foi? Foi muito dentro. Foi pra ela. Quanto? 7 dólares. Olha, e casa boa? Uma casa nova. Nova? O lá em cima ainda está em obras. Tá. E casa aqui, era boa ou não? Era boa. E casa nova aqui? Fica à beira da escola das mosqueiras. É uma mosqueira, casa nova. É nova a casa também? É. Está em obras? Essa aula também está. E eu tomo, tudo bem então? Toma mais um banho. Não. Ah, tudo bom. Não. Liguei. Fogo, não para de trancar, que nervos! Yeah.
Ah, não vai soltar mais espaço, sopa. Beijo pra você, filhinha Poli. Boa sorte pra você, é o que eu desejo pra você. Eu só trabalho com dinheiro alto. Mano, não vem querer seguir meus passos. É que eu faço parecer fácil. Agora tô blindado, prateado. Qualquer coisa, baby, a gente dá fuga de jet ski. Sai do mundo e só para na costa do mapa. Já deixei a nossa espera uma Maserati. Vários dólares, vários euros e vários pilatos. Qualquer coisa, baby, a gente dá fuga de jet ski. Sai do mundo e só para na costa do mapa. Já deixei a nossa espera uma Maserati. Vários dólares, vários euros e vários pilatos. Lando em alto mar, olha o tubarão. Na sua piscina, tô mergulhadão. A mais de 100 no jet, eu e ele é flex. Na lente de mergulho, é minha Juliette. E na garupa do jet, vou da minha treta. Sua bunda balança, baby, câmera lenta. Na garupa do jet, vou da minha treta. Sua bunda balança, baby, câmera lenta. Abelina, régua, trajadão. Chuva de pepeca, abadão. Enche o copo dela, brasada no baile de copão na mão. Acelerei no jet, 300 por hora. Vou mandar um papo, ela vem agora. Ela sentando pra mim do jeito que ela adora. Esse flow inovador ainda vai fazer história. Lá de Salvador e para lá é Malibu. Lá tem uma festa pra nós, o whisky Red Bull. Embrasa a noite toda, leva uma gata loura. Empina o pulmão no jet e mostra a pupa. Na casa de praia rolou um coroa procurando sua filha. No meio da multidão ela ficou perdida. Eu não posso fazer nada, ela escolheu essa vida. Meu pescoço congelado, derretizada no ponte. Ela pede tapa de quatro, quer curtir comigo a noite. Você deve tá bolado, porque o bonde é prateado. Porque sempre é o mais brabo, porque eu sigo ao moço. Meu foco no pote, hoje eu tenho imposto. Avisa pros meus manos, esse mundo é nosso. Agora tô blindado, prateado. Qualquer coisa, baby, a gente dá fuga de jet ski. Sai do mundo e só para.
Esteja a passar por uma separação. O YouTube Music Premium tem para si um modo offline. Assim, pode estar desligado às redes sociais, mas continuar a ouvir algo com a sua lista monopólica. Faça o upgrade para o YouTube Music Premium. Música sem interrupções à sua medida. Experimente um upgrade.
Oi. Já tens skin. Yes. Ganhei numa partida de arena. Não, agora estou a jogar solo. Pode sair. Mano, o meu luto está muito bom, deixa eu jogar. Não, pois continuar. Tenho um 4 verde, vamos me melhorar. Tenho uma... Como é que chama, Sela? Espingarda, uma tática coxa. Duas bolinhas, um big shield e dois kits. E de material também estou muito bem. Oh mano, não, o outro só. Não tá bom. Deixa eu ver se consigo te assistir. Já, vou assistir. Mirata aqui não acho que é muito bom. Tenho tipo 2 traços de 3. Mas acho que não é bom. Agora. Meus pais estão a comer, mas eu estou cá em cima. Tipo, foda-se. Quando é que vais comer? Até que horas jogas? Não sei. Eu já estou toda a vez jogar. Mano, estou a 19. Onde mata esse gajo? 84. Que ó? O gajo não morre. Hoje era outro que te matou. Mano, fogo. Mesmo assim, o gajo não morre. Tu deste 84 e depois ainda dei para uns 30 e tal. 20. Deste 20, tiraste do shield. Depende se ele estava com shield. Estava full shield. Mete embora, não? Estou bem. Essa skin é boa. Eu fico esperando. O que é que eu tenho? Primeira palada e agora. 82 pontos para os 1500 pontos de divisão 5. Quantos? Quantos? 82. Ok, vamos conseguir. Se conseguirmos pelo menos umas 3 eliminações e os 60 pontos depois do lugar. Essa é a vida. Vê lá e ainda estou a fazer. Eu sou mesmo que tenho o tablet. Não deixou. Já, vê se dá. Tá, vamos estar pronto. O ataque está a ver FNCS? Dupla. FNCS dupla. Dupla, ah! Uns gajos tão bué, boi! Ih, ganda troll! Oh, pera, os gajos ficaram em primeiro lugar com 10 kills, depois ficaram em primeiro lugar com 8 kills, e depois, na outra partida, ficaram em primeiro lugar com 22 kills. Não, já não foi. E depois deram troll. Ficaram. Ai, caraca, mano, deu uma dor de nada na perna. Foco na coça, deu do nada. Uma queimbra que parece que está a doer tipo a cada vez mais. Parece que eu saio do sítio, sei lá o que é. Ah, já sei. Agora está normal? Agora já está. Mas fogo. Foi uma queimbra. Quantos pontos mesmo para tu subir para 80 e tal. Para chegar aos 2000?
70 e tal. Agora 90 e tal. Ok. Bora aqui. Bora lá no spotzinho. Fica a casa de cima. Ok. Se vier uma coisa que eu não queira, dou-te. Ok. Imagina, se vais andar, eu não te dou. Se tiver uma spaz roxa e uma spaz lendária, oh, claro. Fica a spaz lendária. Que eu sei tantos anos. Não sei. Mano, eu mandei grandes clipes. Tu é que não clipaste. Mano, já tens skin, mano. E ainda uma das mais bonitas. Não é, Pedro? Já te sentes um pro agora? Isso. Agora sentes-te um pro? Fiz bastante, claro. Oh, Pedro, né? O que queres fazer? Buguei, o teclado bugou. Essa música. Ah, mano, que foi mal. Um Pedro, então. Só falta short. Tu com leg, só para me foder. Não dá-me escura. Nem dá. Onde é que tu estás? Vê no mapa. Eu disse, olha onde é que tu estás. Estou fútil. Estou a farmar, não pude aquela história. Mais vale arco ou Pedro Bento? Qual é que queres? Vai tomar Pedro Bento. Não, tô... não sei se queres. Está aqui a munição. Tenho o Primo. O Miguel não quer. O Miguel não está a jogar. Ou está? Não sei, viu? Para mim, não. Ele é PS. Ya. Eu tenho shotgun. Tu és shotgun? Não. Como é que está a pena, Bento? Está lá na casa lá acima. Não sei, está a pena. Lá de cima e baixo. É pá, não queres? Não. Botei um gás com o pão. Botei um. Tem gás? Botei um, Pedro. Onde? No caralho. Assim. Oh! Farma esta carrinha. Homem. Só preciso de uma peça. Tenho pneu. Tens um. Eu vou ter que pegar. Não quero toda a pecinha. Não, já tenho, já tenho. Espera aí, deixa-me ver se o Miguel está onde. Agora a caveira. Nope. Tá. Eu preciso de uma peça de carro, tens? Uma? Sim, só uma. Tem aqui. Estou full pedra. Eu não. Para fazer uma pump. De que cor?
Verde. Melhor. Eu tenho uma bomba azul. Melhor que... E ainda ganhei. Ah, toma isto. O quê? Vamos dar o bar. Toma. Está bem. Toma muito. Isto é muito. Juro, vá. Bora, sim. Estou mais ou menos. Estou mais ou menos. Estou a ver Fortnite é skin grátis. Oh, raramente. Mas dá. E são fixe. Há skins bem piores. O melhor é que no Free Fire, tipo, dá várias skins de graça. Que algumas são boas até, mas outras são bem feias, mas tipo, vão se tornar muito raras. Nunca mais vou voltar para o Free Fire. E, tipo, há skins também não. E tipo, isso é bem bom, é por isso que é bom coletar sempre coisas, tipo, que não, mesmo que não prestem, coleta, a conta pode tornar-se rara, e quando tu fores a vender, tipo, ela pode custar mais de 50 euros. 50 euros por uma conta é muito. Pronto, mas depende. Se tiver para aí o quarto passe se tiver o quarto passe, vale, está justo. Se for 100 euros... Se for 200, tem todo. Se for 200 ou mais. Tipo, mesmo tudo que o Free Fire lançou, até as camisolas do Free Fire Beta. Custa para... Não, 300 euros. Bora. Eu ponho no Bugatti. Vamos fazer um bom tempo. E abrimos para o caminhão de chile. Pera. Bora. Bora, bora. Aí, mano. Sai. Opa. Anda, podes partir. Entra. What? Como é que é este Bugatti no parque? Marca a safe. Ok. Mesmo só para saber. Obrigado. Vai. Bem. Não, bora continuar, bora centrar os... Estou a 24, 20 ms de ping. Estou a 20 e tal de ping. Arco. Deixa tu barato. Tem aqui mais balas. Ai, eu tenho aqui um iPhone, vou buscar. Estou full, só falta ferro. Me falta madeira. E entra. Big Shield, leva tu. Estou lá. Mola, boa! Boa, 60 pontos! Deixa para mim os materiais. Estou full tudo.
Fraia, tira pra cima. Gajara! Bate lá! Fica aqui, fica aí. O que é que tiraste pra cima? Já vi, já vi. Atiramos quando for para atirar em mim. Bora para cima de pés. Estou full. E tu? E eu estou full. E quanto tens do outro? 139. Pega isto. Não lutearam isto. Pera, se não lutearam isto, tem balão andário. Alguma coisa de jeito, mano. Quem foi mesmo? Tática. Boa, roubaste-me. O Big, não, tá eu não aqui. Eu não quero. Big? Ya. Yeah. Aqui. Dá-me aí. Eu estou full tudo. Estás full Big, está bem? Não, não tenho. Tenho o peixe. Leva o peixe. Pronto. Leva aí. Deixa outro aqui dentro. Olha. Pega este truque para ti. Bora para cima. E os mini shields não consigo levar, já estou a levar dois kits. Fui-te levar 6 mini shields e 3 bichos. Estamos bem. Muito bem. Missão da M4. Não, constrói a pedra. Bate, mas constrói a pedra. Construímos a pedra? Já. Porque se meterem fogo não vai ter fogo aqui. Já entender? Mas tapamos tudo. Tapamos. Ah, não faz o que eu estou a fazer. Estás full? Que mais? Não, isso não é preciso. Tá. Para mais guardações. Rola esta parte. Olha aqui. Dois pulões. Troco por aqui. Não, deixa. Parte. Não partas isto, óbvio. Por quê? Não vale a pena. Tem gajo ali. Espera aí. Eu estou a construir. Esta parte de cima, também vou pôr. Aí eu, pá, preciso de pedra. Deixa eu ver. Eu estou full. Tem aqui pedra. Não precisa. Não precisas. Também trocamos. Já estou full pedra. Não. Gasta a luta. Gasta a dar, viu, site. Olha aqui mais um bicho. Okay. Vou trocar a escada também. Ei, mano. Tens aqui. Estás a levar aqui a medkits? Ah? Estás a levar medkits? Estou sim. Tom. Dois. Tens a levar um. Nada bem, tem comigo. Mais um Big Shield. Mano, sei agora comigo já esta partida. E boa! Dois pontos! Aí não, mano. Isto é mais chuva. Não ganhamos mais no top, tens que matar gajo. Mano, onde estás? Bora. Peguei aqui e tu. Queres pegar? Cuidado, tem gajo aqui. Ok, dá-me aqui já. Ok. Vai lá, Pedro. Faz uma box. Yeah. Yeah.
mim, tá? Hã? Para tu dormir comigo. Tem gás? Não, mas tipo, eu estou no meio da safe. Montei. Pronto, onde é que é para ir? Para o mesmo sítio que estava? Aqui. Ok, é para ir para... Drop, drop. Não, não pegas, não pegas, chama atenção. Tem gajo. Eu sei, não faço nada. Eu sei, estou a tentar me proteger. Eu não vou para o drop. Deixa-me tentar ir para aqui. Ei, mano, tem gajo atrás e à minha esquerda. Estou lixado. Vou tentar ir sem ninguém me ver. Quantos kits eu... Bata, constrói. Não beijas comigo. Ok. Se vais chamar atenção. Vou tentar matar este gajo. Morri. Deram shake ou... Mano, pô, o gajo também está tático. Tem cuidado. Deixa-me pôr mais baixo. Olha, tu achas muito bem. Queres que eu saia da partida? Hã? Eu não vou conseguir matar ninguém, mas... Tenta, não sei. Queres... É só do Edu! É do Edu. Ah, ok, solo já eu. Está ali, está ali. Vai arrochar em ti, eles pegaram sinais. Dá para construir dentro disto? O gajo é mesmo sério! O gajo build! Gente, deixa eu ver! Ai, mano! Deixa eu 32, mano! Foi bom! Foi bom! O gajo não me viu, mano! Se eu botasse aquilo, eu tirei! Eu pegava só aquilo e passava! Mano, se a minha chave andasse 170, eu tinha matado, juro! Faltam 2 pontos, né? E há 2 pontos, está aqui a aparecer. Mano, tem um segundo. Ok, eu vou te ajudar. Ei, mas eu vou perder 10. Portanto, vai faltar 12. Mas já ganhamos o Assar. Mano, isto tem bad delay. É que é tipo, estão a ouvir, mas sim que tem delay. Está a entender? É por isso que quando eu digo, dei 167, demora mais um bocado. Está na minha, eu digo tudo seguido, mas às vezes não parece. Pois não. Ok, estão a ouvir bem? Sim. Ok, só para saber mesmo. Vida louca, não é? Uhum. Até vida louca. Mano, lê este gajo aqui. Amigo! Bem feito. Ei, esse gajo tem a mesma skin e as mesmas picaretas. Pronto! 12 pontos, bora! Nós temos que ir outro. Queres que ir outro? Agressiva. Já sei. Será que é agradável? Mas é para ficar sempre. Não, sério. Bora lá, caca. Ok. Cai 100% lá. E bora matar um. Se matarmos um, dois já ganhamos e passamos. Yeah. Eu conferia já que aqui e ganhamos 60 pontos. Só de kills. Estou agora de super god drop. Cá comigo. Vem esperar aqui. Bem, um gajo também cair no prédio. Pera. Não, bem muito gajo, esquece. Vem para aí, 3 duos aí. No prédio? Já, juro, eu vi. Vem, não, matei um. Bom, tenta finalizar. Matei. Boa, 2 pontos agora. Gastem. Mano, estou a ir. Tem tudo azul.
porra nenhuma, meu. Tudo até arrochado sem MG. Eu acho que vou conseguir matar um. Quanto ganha tirou um puto armavio? Deitei, deitei um! Finaliza! Finalizei! Matei outro! Boa! Vou morrer, estou a 30 de vida, não dá. Tem Big Shield. Consegui despistar o gajo. Ah, matei. Já fizemos 3 kills, mano. Não, mas eu vou tentar sobreviver num kit. Já, yeah, estava reborrado aqui, boy. Vem, kit. Boa! Ok, vai para dentro daquela casa. Calma. Entra... Naquilo? Entra naquela porta. Já. Yeah. Ok. E fica... Já, mano, matamos já 3 gajos, mano. Já matei 2. Ai. Ei, não tu? Não, caga, estão lá dentro. Fecha a porta. Voltei, boy. Tá, tira a CMG. Já, yeah, eu vou ficar não, com não tens razão. Fica só uma, fica com duas. Tira a verde. Acredita em mim. Tem gás. Fica com o CMG na mão. CMG, aquela azul, yes. Não, a outra, é essa. Bom, recarrega. Ok, é que tal abrir a porta? Abre a porta? Oi. Ah, esquece. E sobe. Tipo, não faças aí. Ah. Tipo, pega o material do chão e das paredes. Estás com 3 vezes. Cuidado com essa parede lá para lá para fora. Tudo bom. Essa parede lá para lá para fora. Ok, mas eu depois faço a pedra. Bom. Essa. Vai dar para a pedra do lado. Pedra! Parte essa! Parte! Ah, essa pedra! Não, não fazemos isso! Pompa azul! Tira essa tua! Mano, se eu tivesse essa pompa azul! Tira a outra pompa! Pera, fica só... Boa! Organiza o loot! Organiza o loot? Organizar! Não, eu gosto Mas... assim! Tipo, se a MG é primeiro, depois a shotgun no quarto? Ah, não. Okay, não, shotgun... Okay, eu para pegar a picareta é no F. SMG é 1, shot 2 e esta é 3. Sabes que muita gente edita no F? Já, yeah, mas eu não gosto, eu prefiro no... no sobe guia. Nessas escadas aí. Sobe nessas. Farma aí, não põe o M4. Pega. Bem. Ruxa o gajo, foda-se. Onde é que está? Lado. Pega a munição. Olha eles a atirar. Não consegues ouvir? Não estou conseguindo. Diz-me para que lado. Deve estar cá fora, de certeza. Vira. Pedra grande. Pega a rana, pedra grande. Matei, deixa. Estás a ouvir? Não, mas calma. Vou baixar o som. Dá um seguimento forte mais alto. Parabéns! Tira um CMG. Eu matei 2 gajos de CMG, mano. Eu já sou lutar nesta zona aqui. Tem um gajo aqui e aqui. Depois tem outro aqui. E talvez um aqui. Agora já consigo ouvir melhor. Ok, bom. Vale! Aqui, ó. Costa para cima para vir para lá. Yeah. Ok. Vou cá para cima. Vai para onde eu marquei, Eu marquei aqui. Ali, vai para onde eu marquei. Deve ter gajo aí. Encontrei! Mandei! Pelo menos subi isto. É? 1500 pontos, boa. 1500? Já, 1518.
Até não, ainda continuas a perder. Ok, bora que já olha. 982 Ai. Pontos. O top 1 tá com 140. Tipo, what the f... Olha para isto, tá? Tu estás, ó, Branca? É? Ah, ok. Vamos ver as putas. Já que se dá lá. Mano, queres que ir onde? Opa, quero que ir onde ganha gente, mas não muita gente. Está a entender? Uma gente quando matámos e ganhamos 60. Está a ver? Entendeste o que eu disse? Uhum. Ok, é... Paro! Quer girar? Qualquer sítio. Alameda. Alameda é bom. Cai tipo 2, 3 do... Não, 1 ou 2 dos. E tipo tem jogado ao outro lado. Miguel, deixa eu ver se o Miguel está. 20 pontos! Que triste. Mano, sabes quantos pontos tem agora? 1490. 98. E eu disse, acertei. Mano, porquê? Borraste. Não me chatei, por favor. Podem sair. Estou a jogar com gente. Importante. O... Pro player da Índia. Pro player de season. Da Índia. Pai, oh meninas, podem parar? O Alonso Faria estava a convidar. O quem? Faria. Não, mas antes. Pai, trio não. Não vai dar a voz de ir no trio. Não vai aparecer aquele gajo para ver. Olha para o irmão, não é ele ou sou eu? Tem gajo. Vou cair nesta casa. Cai numa loja, cai numa loja. Não vai cair ninguém. Ok, já. Que o gajo? Ok, vai lá. Tem CMG, mano. Eu vou confiar em CMG. Porque tipo, CMG foi como salvou. Opa, podem sair daqui! Mano, parecem duas trendas. Tem gajo na minha casa e eu vou fugir. Vem ter comigo. Tem na tua casa, não? Tenho, todos. Mas já fugi, vou à tua. Eu tenho coisas para ti. Tenho peito. Anda aqui. Pate. Outra aqui que não sou mentira, eu tenho peito. Oh, sim. Não sei. Dei um peido! Ai, deste um peido! Ai, horas! Dei um peido! Dei um peido! Sabes que eu dei um peido? A mila peida! Mila peida! Toma aí, material. Já estás full pedra? Não, nem pedra tenho. Quer dizer, madeira. Não, dividi, estava com 200. Ah. Não sei onde é que tinha 200, mas... Vai na casa. A casa vai bom. Está de que verde. Gajo! Oh! Engolei! Matei! Deitei!
Ou foste tu, não sei. Fui eu. Foda-se, pega aquilo. Atrás, pula! Mas não ligasse, não ligasse. Não dá. Já finaliza. Cuidado, está atrás de ti. Deixa isso, boa. São os dois. Estás um de vida, estás lixado. Não estou, estou com 150. Ah, mas para mim estava a me aparecer. Ela deixava bichos no cabelo. Sai! Eu disse! Mas eu acho que os gajos são meio botos. Portanto, acho que eu sei te matar com esta shot que eu tenho. Boa. Olha o outro gajo, vai te matar pelo jogo. Ai, que sorte! Conseguiste ponto, não interessa. Fizemos 3 kills. Bora! Chegamos. Ué, mano, ganhaste até 10 pontos. Nem foi mal. Pois não. Se os gajos não tivessem matado. E aí eu avisei-te depois, mas pelo menos finalizaste aquilo. Já, mano, jogamos bué! Bora, queria. Não, bora continuar a correr. Estava a correr bem. Não estava. Tá. Bora cair lá, mano. Tá bom. Joga esse dólar, vai. É a música que dá sorte. Eu perdi uma lâmpada. Pega um burro. Bora ligar para a Letícia. Eu perdi uma lâmpada. Tu raidas, burro. Vou ligar para a Letícia. Tá, eu não perdi lâmpada nenhuma, foda-se. Ninguém me viu. Por isso vou dizer que foi branco. Estou a ligar para a Letícia. Ela está na festa. Ela te continua na festa. Toma a cagar. Estou-me a cagar. Aí, é sério, Ana? Oi. Oi. Nunes. Ana, é que vai sair? Olá. Hello. Hello. Pai, eu não sei onde é que posso. Não sei. Mas não sei. Porra, são vocês! Ai, não tenho nada. Não, deixa aqui! Diz ela que amanhã falarmos. Amanhã falamos, então. Ok. Diz, continuação de boa festa. Eu vou matar o Tomás Araújo. Porquê? Mano, o gajo está no grupo a dizer que a equipa depois não vale nada. Eu vou matá-lo, sério. Já tenho a faca na manga e tudo. Tchau, Gil. Até amanhã. Tchau, até amanhã. Tem gajo comigo na minha casa. Cala as tuas ba... Oh, mano, tchau. Mano, eu não tenho uma casa completa. Quem foi o Marco? Não estava a assinar. Ah, está a ver. Mano, não estava a conseguir atirar. Vou ver se consigo matá-lo aqui de arco. Já ouvi um. Vai morrer. Vaza. Ruxa, não, cara. Parece baú. Ah, mano, fogo. Ruxa, dar. Bora.
Bora, se aceitares marcar, eu dou-te 20 euros. Vou pôr para o cabinete. Pega aí madeira. Rocha, rocha agora. Eu tenho um 150 de dinheiro também. Ok, cuidado. Porquê que foi uma pessoa? Para! Ok, rocha, rocha os gajos. Mano, os gajos também desapareceram. Eu vou pegar o teu cartão. Já era pancada. Estou-me a cagar para eles. Se tivesse uma killzinha, né? Sim. O cartão é o teu cartão. O cartão estava aqui. Tu passaste por ele. Rocha, rocha, rocha. Mano, cago. Ah, mano, também sai. Esta bosta não constrói. Sai, Verónica. Ai, Verónica. Dou tuas. Ai, Verónica. Para uma box, fica nela. Está calado, seu burro. Burras tu, me interessa. Cala tua burra. Fui esse gajo. Joga bem. 50 shotgun. Estou sem bala. Pula! Ah! Que? Não entendi. Mano, eu depois troquei para... Como é que ele tinha visão de ti? Sei lá como é que ele tinha visão de mim. Tinha um puto um pixel. Logo. Estás com quantos pontos? Sei lá com quantos pontos estou. 1508. Oh, bora cria. Não, bora continuar. Criativo, criativo. Bora partir a série. Criativo. Só um criativo, anda lá. Só um criativozinho. Não quero. Anda lá. Para quê? Só um criativozinho. Para quê? Anda lá, só para treinar um bocadinho. Vem meter as músicas, relaxamos. Mete aí aquele que tem o box e depois o outro. Joga-se bola. Mano, para que queres ir para aí? Anda lá. Então vou convidar a gente para jogar. Não. Tá bem, tá bem. Bora. Mete o mapa. Já vou. Eu não entrei. Nem eu. A sério? Estou a entrar. Entrei, peraí. Entrei. Queria saber. Vou chegar.
Eu vou jogar essa... Mas não quero essa skin. Ganha. Eu posso ganhar. Quero a picareta e a mochila. Quero tudo dela. O barco é até bonito. Para que ela seja bonita. Joga esse dólar, ai. Não começo. Não começo? Vou começar. Vou pôr música um bocadinho alta. Isso aí. Como é que não saiu? Nada. Mataste-me sim. Tu tocaste em mim e eu fui para baixo. Por isso não contou. Conheces a música Jet Ski? Como é que eu vou tiro? Agora tu me dá um chá. Ai! Segue esse dala. E teu pai é uma questão. Mas quem tá aqui? Hã? Tu queres estar aqui porque? Que é? Ui, vou pegar raio. Não bate subir. Não bate subir. O sol ainda deve estar a dormir. Acerto o que é isso? Não, ok, para te buscar.
Oh, é mesmo cego. Diário, isto é possível, né? 34! Olha, Michel, eu tirei o shield com a... Com a pia de picareta. Não estou a usar. Mano, agora vou ficar sério. Mano, estou com medo, vai! Mata o White! Ah! Mano, estava a acertar e o tiro não saía. Mano, estava com delay. Tipo, delay foda. Isto é um tipo de rotação que se usa. Eu sei que só dá para... What? E aí, construí! Mano, bora a arena. Não. Já fizemos 10. Só mais uma. Mais uma rodada ou mais uma continuação? Continuação. Não. Pronto, mais uma rodada. Não, se for é 2 rodadas. Tá bem. Se eu ganhar esta roubada, tens que me dar 1€. E se tu me ganhares, tens que te dar 1€. Não, quem é estas roladas? Não, quem é estas 10 roladas, cara? Ok. Eu já estou a brincar. Eu já ganhei. Se eu ficar 6-0, ganhei 6-0. Sabe eu vou jogar a sério? Quantas cagadas? És duas. Ok, eu já ganhei. Que nojo! Ai, mano, eu estava com a arma errada! Mano, deixa eu ter 2 de vida! 2!
Comida. Faça o upgrade para o YouTube.